Bom dia. Vamos então dar início a esta sessão. O meu nome é Alexandre Magalhães, sou do Departamento de Química e Bioquímica da Faculdade de Ciências e tenho a tarefa, a grata tarefa de apresentar e coordenar aqui esta sessão. O professor Lopes dos Santos, para muitos, dispensa apresentações. Mas, só assim muito brevemente, portanto, é professor catedrático do Departamento de Física e Astronomia da Faculdade de Ciências. É um físico teórico da matéria condensada. Fez o doutoramento no Imperial College em Londres. Tem trabalhos em propriedades magnéticas e, mais recentemente, em estrutura eletrónica do grafeno, que é um material está muito na moda, ainda está a ser explorado, não é? Todas as potencialidades. Foi presidente do Departamento de Física e Astronomia durante muitos anos e é atualmente membro do Conselho Científico da Faculdade. Sempre se preocupou muito com o ensino e divulgação da física em Portugal e é uma pessoa da casa, não é? Foi convidado para fazer parte da comissão editorial da Casa das Ciências e pertence à Comissão Editorial desde o início e muito agradecemos o seu inestimável contributo ao longo destes anos, neste projeto. E hoje vai-nos aqui desafiar com uma palestra, ensinar, palestra, uma conversa, vai ser mais ou menos uma conversa, ensinar a resolver problemas em física, um problema por resolver. O formato, não sei, ele agora explicará. Podemos fazer conversa, né? Podem interromper ou não. Isso agora, vamos ver como é que corre. Obrigado, João. Ora, vamos lá ver se me estão a ouvir. Sim, que eu não queria ter que pegar nos microfones. Porque senão as mãos ficam. Alexandre, muito obrigado pela apresentação, para começar, e o meu agradecimento à Casa das Ciências. O Alexandre disse que a minha presença dispensava apresentações. Eu acho que está na altura de me dispensarem também, porque eu já tenho falado muitas vezes aqui na Casa das Ciências e confesso que sempre com muita dificuldade. São os temas mais difíceis que me propõem. Eu digo sempre ao Dr. Silva, ao Engenheiro Silva Pinto e ao Professor Ferreira Gomes, deixem-me falar de física, mas não, nunca me deixam falar de física, querem que eu fale de ensino. E, portanto, eu hoje venho-vos falar um pouco, no fundo, aproveitei o pretexto, porque eu estou, apesar de ensinar há quase 40 anos, estou numa encruzilhada. Estou perto da reforma, já, mas ainda não estou conformado com a maneira como nós procedemos e, portanto, eu venho partilhar convosco algumas preocupações, algumas das coisas que nós temos feito na universidade e, sobretudo, algumas das coisas que temos feito mal na universidade. Espero que, apesar da maior parte da assistência serem professores do ensino secundário, que vocês, de facto, aproveitem alguma coisa da palestra que eu vos quero, ou do debate que queremos fazer. Em qualquer altura desta apresentação, e eu trago um conjunto de elementos para vos apresentar, vocês podem interromper, discordar e podemos iniciar o debate. Deixem-me dizer-vos primeiro qualquer coisa sobre. Não sei se vocês ficaram admirados quando eu vos disse, mas eu ensino praticamente há 40 anos. Em 1977, eu comecei como monitor. Portanto, tinha acabado um bacharelado na altura. Este ano, nesta altura, se chamar-se-ia uma licenciatura. Em 78 eu era assistente, portanto tinha acabado o curso, e depois em 85, quando voltei do meu doutoramento no estrangeiro e do meu postdoc nos Estados Unidos, fui professor. Portanto, realmente tenho a impressão realmente tenho uma muito longa carreira de ensino. E nessa carreira de ensino eu marquei aqui alguns pontos, alguns momentos em que eu estive ligado àquilo que vai ser essencialmente o meu tema, que é o ensino introdutório da física. Em 1994,
eu regi de 94 a 99, quase 5 anos, uma nova unidade, agora chama-se unidade curricular, na altura chamava-se disciplina, chamada Tópicos de Física, cujo objetivo, eu vou descrever dentro em breve, era essencialmente aproveitar o que os alunos já sabiam do secundário para fazer física. Em 2006, alguns de vocês estarão familiarizados com esse trabalho, nós iniciamos, em 2006 terminamos um projeto, começou em 2001, chamado Projeto Faraday, no qual eu estive envolvido no ensino da física e da química com várias turmas em 5 escolas, do 10º até ao 12º ano. Tive muitas vezes também trabalho com professores, em particular as últimas vezes naquela disciplina de física complementar de mestrado em ensino. Em 2012 terminei o doutoramento, foi uma aventura no qual me meti com a Ana Rita Mota, ainda bem, orientei um doutoramento em ensino da física. E em 2013, e é um pouco esse assunto, foi-me confiada novamente uma disciplina de primeiro ano, muito importante no departamento, que era a disciplina de mecânica. Primeiro ano, primeiro semestre. Eu esqueci-me do copo. E esta disciplina vai ser preeminente aqui nesta discussão que eu vou ter convosco. É curioso que, mais ou menos na mesma altura, praticamente durante só a minha carreira de professor, foi-se desenvolvendo uma nova área de investigação, que nos Estados Unidos chama Physics Education Research, PEAR. E, de facto, se vocês começarem a ver os nomes mais importantes dessa área, vão começar a encontrar, se lerem artigos de Physics Education Research, tipicamente as referências mais antigas são 1979, algumas, uma ou outra, mais anterior, mas é sobretudo na década de 80 que isto começa a se tornar mais preeminente. E ao longo destes anos todos eu fui calmamente ignorando tudo o que se passava nesta área de investigação. Ela começa com as chamadas concepções alternativas, com o trabalho de Laurence Vianneau, aqui na Europa. Alguns chamam-lhe naive physics, outros chamam concepções alternativas, outros chamam-lhe misconceptions. Tudo isso tinha a ver com o facto de as pessoas descobrirem que os estudantes intuitivamente têm alguns conceitos de física que são resistentes à instrução. O trabalho de Vianneau é sobre dinâmica, o trabalho da Lillian McDermott em Washington University é sobretudo sobre questões de cinemática, confusões entre aceleração e velocidade, por exemplo. E isso foi, digamos, um tema dominante da pesquisa na década de 80. Depois encontramos, logo na mesma altura, também vários trabalhos sobre o tema que me interessa mais, que é o tema da resolução de problemas. Eu menciono ali um trabalho importante, que já é uma review, não é uma review, de Larkin e Reif. Reif era o meu professor de Física e Estatística, o livro que nós usávamos em Física e Estatística deste senhor, e ele publicou muito sobre educação também. E menciono ali um trabalho que eu utilizei na preparação desta apresentação, que é o que se chama meta-análise. Nós vamos ver já que neste trabalho é feita uma revisão sobre cerca de 40 intervenções diferentes, 40 métodos diferentes de trabalhar a resolução de problemas. Também foram introduzidas na década de 80 algumas processos de avaliação. Quando nós intervimos em educação e mudamos alguma coisa, queremos saber qual foi o resultado. E, normalmente, usamos os exames do 12º ano ou usamos os nossos próprios exames, que são, quer dizer, a nota de 11º ano de Física subiu. Subiu porquê? Os alunos sabem mais ou o exame era mais acessível? Nós nunca sabemos isso. Portanto, foram sendo desenvolvidos testes, chamados testes validados. Aquelas duas datas, 85 e 92, correspondem ao aparecimento do teste mais utilizado nesta área da dinâmica, chamado Force Concept Inventory, e que serviu de modelo para muitos outros. Em 1998, eu vou referir isso mais tarde, foi publicado um estudo de aplicação desse teste em mais de 6 mil estudantes e em cerca de quase 60 cursos
universitários diferentes do primeiro ano das universidades americanas, e é esse estudo que é apresentado em 98. Mais tarde, começam também a surgir materiais, esta sigla quer dizer Research-Based Instruction, e depois com S, Strategies, e tem, por exemplo, as folhas de trabalho de Van Neuvelen, o trabalho Physics by Inquiry, da Lillian McDermott, ou, por exemplo, muito recentemente, o novo livro do Eric Mazur, da Universidade de Harvard, que saiu em 2015. Eu só queria chamar a atenção a que, se vocês pegarem estes manuais, por exemplo, no manual do Mazur, ficam com uma ideia extremamente imperfeita daquilo que é feito na prática no curso que ele leciona em Harvard. A minha antiga estudante de doutoramento, Ana Rita Mota, passou 9 meses em Harvard, foi Head Teaching Assistant do Eric Mazur, e, portanto, se estiverem interessados em saber exatamente o que é que se faz na universidade que está sempre no topo dos rankings mundiais em investigação, se quiserem saber como é que se ensina lá, vocês podem, no Encontro Nacional de Física, em setembro, ouvir um workshop da Ana Rita, que tem um conhecimento direto, porque foi professora e foi a coordenadora dos Teaching Assistants do Eric Mazur no semestre passado, desde janeiro até maio, basicamente. Deixem-me só, para dar o mote, em 2010, alguém me chamou a atenção por uma entrevista que tinha aparecido nas Notícias do Porto. E a entrevista era um rapaz chamado Pedro Pires, que é bailarino, estudou em Portugal, depois estudou em Londres, formou-se, tem vários espetáculos apresentados no estrangeiro, criou um grupo de baile em Macedo Cavaleiros e foi aluno de física. Em particular, foi meu aluno. E ao Pedro Pires, a Notícias da Universidade do Porto perguntou o que é que mais gostou na Universidade do Porto. Esta foi a resposta para a qual me chamaram a atenção. Como antigo estudante, refiro a capacidade de resposta dos laboratórios, a excelente qualidade dos professores, nomeadamente o talvez ainda presente, portanto já tinha passado bastante tempo, professor Lopes dos Santos, tópicos de física, precisamente. Nunca percebia nada, mas adorava ouvi-lo falar. Ah, bom, e aqui coloca-se o problema. A pessoa que me enviou isto fê-lo com a maior das boas vontades e disse assim, toma lá este elogio. Mas eu estava a ser professor e o Pedro Pires nunca percebia nada do que eu dizia. Portanto, eu, à medida que o tempo foi passando, fui realmente refletindo sobre se isto era, de facto, um elogio ou não. Bom, a cadeira de tópicos de física, como eu vos disse, pretendia não ensinar física nova, mas ensinar a fazer física com a física que os alunos tinham no secundário. E nós já tínhamos, naquela altura, algumas ideias que eu achava interessantes. Por exemplo, tínhamos uma coisa que eram chamados problemas abertos. Os alunos não sabiam qual era o capítulo ou a matéria, porque não havia matéria na disciplina de tópicos de física. Eram problemas que nós colocávamos e o aluno tinha que procurar nos seus níveis de conhecimento o que é que ia buscar para os resolver. Tenho aqui um exemplo. Esta prancha que está aqui desenhada, para aqueles que se lembram, ser muito parecida com uma prancha que existia na piscina do fluvial. Era realmente preciso escalar para chegar lá em cima. Tinha 10 metros de altura, tinha aqui outra prancha aqui no meio para fazer o F. E aqui a ideia era dizer, eu preciso de garantir que esta distância seja suficiente para que o saltador não corra o risco de sair fora da piscina. Que distância de segurança é que recomendaria? Portanto, como estão a ver aqui, já é um tipo de problema diferente daquele que aparece, porque não tem condições, não é dito qual é a velocidade inicial, não é dito nada disso. O aluno é que tem que procurar, ou o estudante é que tem que procurar, ou o ex-estudante é que tem que procurar no conjunto de conhecimentos que tem os recursos necessários para responder uma pergunta concreta que um arquiteto precisa de saber. As taxas de aprovação na altura eram cerca de 30%. E posso-vos dizer que eu e toda a gente estávamos satisfeitos. 30% não é nada mau. Porque, no fundo, estas disciplinas de primeiro ano eram vistas como disciplinas de seleção. E finalmente, eu cheguei a 2013 e em 2013 eu tive um choque. Porque eu fui dar a disciplina de mecânica do primeiro ano, onde as taxas de aprovação eram à volta de 30%, estamos a falar agora há 3 anos atrás,
Só que eu já tinha tido contacto com os estudantes do Faraday, tinha estado a orientar a Ana Rita no doutoramento em ensino da física, tinha mais de 30 anos de ensino em que tinha interagido muitas vezes com o secundário, portanto eu estava cheio de confiança. Eu sabia exatamente quais eram os problemas em que os alunos falhavam, sabia como é que havia de resolver o problema e, portanto, eu disse assim, não, isto agora vai ser diferente, pá, isto vai passar de 30% de aprovação para 60% pelo menos, porque, apesar dos outros professores serem muito bons, e eram efetivamente, eu tinha bastante mais experiência do que são os estudantes do secundário, que são aqueles que nos chegam lá desta maneira. E então, eu, como vos disse, tive um choque, e um dos choques que eu tive foi com esta... Eu vou ali buscar outro utensílio que esqueci. Para poder continuar a palestra. É uma moeda. E então, eu lembro muito bem, na aula teórica, com um anfitrião um bocadinho mais cheio do que este na altura estava, eu discuti o problema do atrito. Enrolamento de uma moeda. E mostrei aos alunos que o atrito, se ele der o piparote com a moeda pousada, a moeda para imediatamente. Mas se eu puser a moeda em rolamento, ela ainda está a rolar. E, portanto, discuti isto com os alunos, com muita intensidade, com coisas. Tivemos 10 minutos a fazer perguntas, e eu a fazer perguntas, a ver as respostas. E lembro perfeitamente da surpresa dos estudantes, quando eu lhes disse no fim, bom, se vocês quiserem saber qual é a moeda, qual é a força de atrito na moeda em rolamento numa superfície horizontal, ela é nula. E depois resolvemos o problema. E eu fiquei muito satisfeito, e no exame pus uma pergunta de escolha múltipla, que é esta aqui que está. Deixa aí o ponteiro. Aqui. Que é esta aqui que está. E, em vez de uma moeda por uma esfera, fiz as perguntas habituais, as perguntas de despiste, e cá tinha uma resposta em que eu só pedia para os alunos responderem se a força era nula. 2/3 dos alunos falharam esta pergunta. O único aluno que teve 19 na disciplina, que não teve 20, falhou esta pergunta. E, portanto, eu a partir daí realmente tive um choque. Com tanto empenho, com tanta discussão, com tanta coisa, e todos eles só precisavam de se lembrar do resultado, não precisavam de se lembrar mais nada. E 2/3 deles tinham esquecido. E, portanto, de facto, eu comecei a ter... Tive outros momentos que foram importantes neste contexto, mas este foi um momento de choque. Outro momento foi uma palestra do Eric Mazur em Évora, uma palestra brilhante que eu assisti num encontro de física, em que ele me contava, ou nos contava, que no fundo a maneira como nós ensinamos é a maneira como nós fomos ensinados, funcionou muito bem para nós que somos professores universitários. Mas nos Estados Unidos a física é ensinada, introdutória, a mais de 100 mil estudantes por ano, e desses 100 mil estudantes, cerca de 1% seguirão carreiras universitárias. E, portanto, nós estávamos a ensinar para 1% dos nossos estudantes. Outro choque que tive foi ao ler um livro chamado 5 Easy Lessons, Strategies for Successful Physics Teaching, em que ele fazia esta afirmação. As aulas mais aborrecidas que fazem os alunos dormir e as aulas mais brilhantes que fazem os alunos ter respostas como ao Pedro Pires, dão exatamente os mesmos resultados no final. Portanto, os alunos têm, basicamente, os estudos mostram que esses resultados não variam com a qualidade das lições. Outro momento, outro trabalho importante foi, de facto, trabalhar com a Ana Rita Mota nestas questões de ensino e de educação durante alguns anos. Portanto, cheguei a 2015 e, ao contrário do que é habitual, quer dizer assim, vou dar a disciplina pela terceira vez, já não tenho problema nenhum, porque já preparei as aulas, já tenho as notas, não tenho nada para fazer, nós mudamos tudo. Passamos a fazer problemas de avaliação, feitos por grupo, todas as semanas. Os nossos estudantes eram avaliados todas as semanas. Os meus colegas ficaram muito preocupados porque nós tínhamos muito menos problemas resolvidos em aula. Portanto, os alunos, na maior parte da aula, estavam a trabalhar em grupo, a tentar resolver um problema que ia ser avaliado
E, portanto, havia muitos problemas resolvidos à aula. E introduzimos também as perguntas, as clicker questions. E eu tenho aqui, convido-vos para abrirem os vossos telemóveis, se tiverem dados, e introduzir URL, que é muito simples, respond.cc, e introduzirem lá este número 790411. Quem tiver telemóvel, por favor, faça isso. E nós podemos já continuar a lição. Só vos queria dar uma ideia do que é que nós fizemos nessa disciplina de mecânica. Normalmente os estudantes já tinham isto como um link ou como uma app no telemóvel. Já alguém conseguiu entrar? O endereço é respond.cc. Está aqui. Respond.cc e vai-vos pedir uma chave, e a chave é 790411. Já entrou? Tem a pergunta? Responda. E depois não se esqueçam de submeter. Era isto que os estudantes faziam. Respond.cc. Eu faço isto também porque acho que esta ferramenta, que é uma ferramenta completamente livre, pode ser também bastante útil para vocês no ensino secundário, porque quase todos os estudantes têm telemóveis e, em vez de lhes tirarem os telemóveis quando começa a aula, podem usar o telemóvel para fazer qualquer coisa. Portanto, depois de entrar este número, carregam em continue, respondem à pergunta. Eu vou mostrar. Podem-me levantar os braços que já conseguiram entrar? Ok, já temos vários. Já responderam e submeteram? Obrigado. Portanto, eu vou-vos mostrar então o que é que acontece quando nós, para aqueles que não conseguiram fazer, o que é que acontece. Tenho esta pergunta, vou continuar e tenho aqui a pergunta que eu fazia na disciplina de mecânica do primeiro ano e que a maior parte dos meus colegas universitários diriam que era demasiado fácil. O carro da figura vai a uma velocidade de 20 km por hora, tem uma aceleração na direção do movimento, que é 2,5 metros por segundo. A componente da força de atrito, Fx, é positiva, negativa ou nula. Era só isto que era preciso responder. Eu vou responder uma qualquer, vou dizer negativa, okay? E vou submeter, que seria isso que vocês fariam nesta situação. Ok? Ok. Agora vou-vos mostrar. Vou-vos mostrar o resultado da vossa sessão. Está aqui, ISEP. Aqui estão as vossas respostas, positiva, negativa e nula. Okay? Eu contribuí para aquele negativo que ali está. Este problema é característico, portanto, estão a ver, eu tenho feedback imediato do funcionamento da minha sala através desse sistema. Eu comecei a fazer isto com cartões coloridos, mas de facto desisti muito rapidamente e adotei este sistema. É extremamente engraçado ver que a tal resposta que a maior parte dos meus alunos ou dos meus colegas diriam que é elementar, tenho aqui uma divisão, não levem a mal, mas tenho aqui uma divisão metade-metade. Portanto, vocês neste momento já sabem que cerca de metade de vocês estão a dar a resposta errada. Porque a resposta, de facto, é uma destas. Não é? A resposta correta a esta pergunta, que vem única e exclusivamente das leis de Newton, é que a única força que acelera aquele carro é realmente a força de atrito. E, portanto, a força de atrito tem a direção positiva
na direção do movimento. Isto é uma aplicação direta das leis de Newton, mas os nossos estudantes, depois de verem esta pergunta, ora, é isto que eu quero. Desculpem, perdi aqui o... Se quiserem ver o resultado da sessão que eu tive na... Ainda a tenho aqui registada. A sessão que eu tive com os estudantes deu que... Portanto, tive 100 respostas, cerca de 100, 101 respostas, e 38 deram resposta negativa. Portanto, a resposta que não corresponde à aplicação das leis de Newton. Isto só para vos mostrar, de facto, só para vos mostrar que estes problemas, de facto, mostram muitas dificuldades que os alunos têm. Depois deste esforço todo, os resultados que nós obtivemos em mecânica não foram nem melhores, nem piores, porque foi um grande desapontamento. Houve algumas diferenças, nomeadamente aqueles estudantes que conseguiram a nota mínima na avaliação contínua para irem ao exame, foram ao exame da época normal, e aí nós tivemos um resultado bastante superior ao habitual, cerca de 2/3 de positivas. No entanto, os outros estudantes, o exame de recurso foi muito pior do que o habitual, e portanto o resultado final foi praticamente o mesmo. Nós não conseguimos muito com estas mudanças. Alguma coisa nós estamos a fazer mal nas nossas universidades, e vocês têm aqui os resultados do curso de matemática do ano 2015-2016, onde nós implementamos esta mudança, e como estão a ver, eu tenho aqui aprovados cerca de 1/4 dos estudantes. E agora, em 2014, isto já não é um processo de seleção, isto é um desperdício completo do tempo dos estudantes e dos professores, quando a percentagem de aprovação numa disciplina do primeiro ano é desta ordem de grandeza. E se vocês acharem que nós só estamos a falhar no primeiro ano que estamos a fazer a seleção, eu tenho aqui os resultados da época normal de uma disciplina de terceiro ano, que só inclui alunos de Física e de Engenharia Física, e nós temos os segundos melhores do país, os melhores estão no técnico, nós temos os segundos melhores do país, e como estão a ver aqui, 40% dos estudantes nem vieram à avaliação, 7% de nota de 4, 6, 7, 10, 20, 4, 6, 8, a maior parte teve 10, e houve muito poucas positivas nessa disciplina. O que é que nós estamos a fazer mal? Claro que, quando eu falo disto a alguns dos meus colegas, eu ouço logo, aliás, eu fui crucificado recentemente numa palestra sobre os 50 anos da licenciatura de Física, em que chamei a atenção para este problema. E a nossa litania habitual é: os estudantes estão mal preparados, não sabem pensar, não estudam, não querem saber. Outros dizem, os mais radicais, não deviam estar cá. E ali o professor Ferreira Gomes, que está na assistência, disse uma vez: vocês deixaram-nos entrar. Eles cumpriram os vossos requisitos. E, portanto, não podem fazer isto. E o que é que se faz neste momento nas universidades com que nós... gostamos de emular? Eu vou-vos mostrar alguns segundos, alguns minutos, de uma aula no MIT, que me impressionou bastante. Nem sequer é uma aula de física, mas não faz mal. w.mit.edu. All right, I guess we can get started here. So welcome. Today we're going to do Bayesian updating, which is to say we're going to be using Bayes' theorem to learn from data. We're going to update our beliefs about various hypotheses based on the data. For this week, we're going to have known priors. We're going to know our belief about the data ahead of time for certain. We'll draw coins out of drawers or pull things out of hats, things like that. Starting next week, and we discussed this a little last time, we'll have unknown priors, which is you'll have to be making up those priors, and we'll teach you techniques for making it up. So, the first slide is just XKCD's view of Bayes' theorem. Let's go on. We want to start with a clicker question here.
So the question is, which treatment would you choose if you needed a treatment? Treatment one cured 100% of the patients. Treatment two cured 95% in a trial, and treatment three cured 90%. So with this information, which would you choose? With only this information. With only this, if this is all I told you, which would you choose? I recognize that you might not be too happy with just this information, but if this is their best information, what would you choose? All right, there's some holdouts for the 95%. Okay, era isto que eu queria mostrar. Bem, eu quando vi isto a primeira vez, reparem que eles já têm os resultados das respostas dos estudantes àquele inquérito. Isto é uma sala de aula típica do MIT neste momento. 1, 2, 3, 4, 5 projetores, contem-nos. Os estudantes estão sentados desta maneira. A aula tem dois professores. Mais para a frente no vídeo, eles fazem demonstrações experimentais na secretária e tem uma câmara apontada para a secretária que mostra precisamente estas demonstrações. Isto é o que é feito neste momento. E isto é só para vos mostrar que as melhores universidades do mundo, Princeton, Harvard, Stanford, MIT, estão a investir na qualidade do ensino muito mais do que as universidades portuguesas com que nós gostamos de nos emular, ao ponto de fazerem este tipo de competência de infraestruturas. Mas então, voltando depois ao... Este era realmente o objetivo de mostrar este vídeo apenas. Voltando aqui... Vamos então fazer um enfoque na resolução de problemas. Quais são? Eu estou neste momento envolvido na avaliação de todos os cursos de física do país e já tive várias reuniões com empregadores. E quando se pergunta quais são as mais importantes qualidades de um físico ou de uma física para um empregador, a resposta é invariavelmente a competência de resolução de problemas em primeiro lugar. E, em segundo lugar, a capacidade de integrar uma equipe. São sempre estas as respostas. Nunca respondem o que eles sabem de mecânica quântica, ou de física, ou de newtoniana. Não. As respostas são sempre deste tipo. E, portanto, como eu vos mostrei há bocado, a investigação sobre a aprendizagem de resolução de problemas é relativamente antiga e quase coincide com o início da investigação em Physics Education Research. Eu gostava agora de começar por apresentar então alguns resultados dessa investigação, porque me dá a sensação que nós estamos a falhar nesta primeira competência, ainda mais do que o que pensamos em alguns casos. Uma das coisas que eu normalmente digo e que eu julgava que conseguia resolver na disciplina de mecânica é que o conhecimento dos estudantes não tem estrutura nenhuma, todas as fórmulas valem o mesmo. Para eles, o F igual a MA ou o X igual a meio da AT quadrado estão basicamente exatamente no mesmo plano. Mas vamos ver isso com um bocadinho mais de detalhe. Vou-vos colocar um desafio, que é observarem esta imagem durante cerca de 10 segundos. Eu estou a contar aqui. Ok. Agora, vocês têm que colocar as peças no tabuleiro durante esses 10 segundos. Isto é um dos primeiros trabalhos de cognição e é um trabalho normalmente apresentado com relativa frequência. Aquilo que eu vos mostrei eram as configurações de um tabuleiro de xadrez num torneio real, um torneio que ficou famoso na história, foi o torneio mais mediático da história do xadrez, foi em 1972, na Islândia, em Reykjavik, entre o Bobby Fischer e o Boris Spassky. E o que acontece é que os mestres de xadrez, cerca de 90%, conseguem repor todas as peças do tabuleiro depois de observarem durante 10 segundos. Os novatos, que vai ser a minha tradução para novice, os novatos como nós, conseguem 5 ou 6. Mas a observação mais curiosa destes estudos de cognição é que, se em vez de eu mostrar um tabuleiro de uma posição de um jogo de xadrez e eu colocar as peças aleatoriamente,
os novatos e os mestres têm exatamente a mesma performance. Conseguem colocar 5 a 6 peças. Bem? Portanto, o que é que isto mostrou relativamente a esta situação? O que mostrou é quando os mestres de xadrez olham para este tabuleiro, eles não veem o mesmo que nós vemos. O peão, esta fila de peões, o bispo aqui, não. Eles veem configurações de peças. Eles provavelmente são capazes de nos dizer como é que se pode chegar exatamente a esta posição e eles organizam a informação de uma maneira completamente diferente. Prevê-se que, basicamente, um mestre de xadrez tenha acesso muito rápido a cerca de 50 mil configurações e interações entre peças que resultam da experiência de jogar xadrez, e é isso que ele evoca quando lhe apresentam um tabuleiro deste género, e, portanto, ele percebe, se quiserem, a lógica daquelas posições, as potencialidades daquelas posições, e, portanto, consegue recuperar muito rapidamente as posições, porque vê as interações entre as peças. Neste trabalho, que é um trabalho sobre problemas em física, da Lillian McDermott, da Jill Larkin e de dois Simons, ela tem a seguinte citação. O perito não é apenas um index de um compêndio de factos. Em vez disso, tem um grande número de padrões que lhe servem como guia para, numa fração de segundo, ter acesso à sua base de conhecimento e interpretar o resultado deste trabalho. Ora bom, e o mesmo tipo de investigação foi feito sobre peritos e aprendizes na... Eu traduzi agora o novice por aprendiz, peritos e aprendizes na resolução de problemas e tentaram precisamente classificar a diferença que existia entre os dois. É curioso pensar aqui neste contexto que na literatura o aprendiz é sempre o estudante de primeiro ano universitário. As pessoas tendem a esquecer-se que estes estudantes já andam há 3 anos a estudar física, em geral. Físico-químicas no 11º e física no 12º ano. Na realidade, o ensino básico da física nos Estados Unidos é um bocadinho mais abaixo do que em Portugal. Mas, de facto, o aprendiz, neste contexto, é, em geral, o estudante de primeiro ano. Ah, bom. Um dos trabalhos que eu achei mais interessante nesta área foi um trabalho publicado em 81, em que o aprendiz e o novato foram selecionados 25 problemas dos livros de texto habituais e foi pedido aos aprendizes e aos novatos, os problemas eram escritos em cartas, em cartões, para os classificar, para os agrupar e dizerem a razão pela qual os tinham agrupado. Curiosamente, os peritos demoram mais tempo a fazer o grupo, portanto demoram mais tempo a agrupar as questões que os estudantes, e quando se analisa a maneira como os agruparam, verifica-se que normalmente os estudantes classificam os problemas pelos objetos que aparecem na formulação do problema. São os problemas de plano inclinado, são os problemas de calha sem atrito, são os problemas de movimento circular, é assim que normalmente eles classificam os problemas. Os peritos classificam-nos de uma maneira diferente, classificam-nos por princípios físicos aplicados. Problemas de conservação de energia, problemas de conservação de momento, problemas de conservação de aplicação das leis de Newton e assim sucessivamente. Na resolução de problemas, os aprendizes normalmente trabalham do fim para o princípio. Curiosamente, é considerada, em termos de problem solving, uma estratégia bastante bem sucedida. O que é que isto quer dizer? Tipicamente, o aprendiz olha para o problema e vê qual é a incógnita que é aquilo. E imediatamente tenta encontrar uma equação onde apareça essa incógnita. Olha para essa equação e vê que lhe faltam alguns dos termos para resolver essa equação e, portanto, vai para trás procurar esses termos e por isso se chama do fim para o princípio ou plug and chug. Chug é muito difícil de traduzir. O chugging é aqueles carros que andam aos soluços com o escape sempre a disparar, isso é que é chugging. E plugging é enfiar, portanto enfiar na equação e agora nós diríamos provavelmente dar à manivela.
Os peritos normalmente trabalham ao contrário, trabalham do princípio para o fim. E é engraçado pensar, por alguma razão eu sou professor de física, porque eu lembro-me no secundário, fui muitas vezes penalizado, porque nunca chegava ao fim dos problemas. Pegava no princípio, resolvia o que queria e depois não me lembrava do que é que me tinham pedido. E é assim normalmente que os peritos trabalham. Resolvem o problema do princípio, os conceitos, entendem a situação geral e depois o resultado que lhes é pedido, qual é a aceleração, qual é a velocidade, qual é a altura máxima, é um resultado marginal que lhes aparece naturalmente da resolução do problema. Os peritos normalmente fazem uma análise qualitativa e há uma diferença fundamental nas representações que as pessoas fazem dos problemas. Ou seja, quando nós pegamos num problema de física, o enunciado está naquilo que se chama a nossa memória de curto prazo. E a nossa memória de curto prazo é muito limitada, a nossa capacidade de atenção é reduzidíssima, a memória de curto prazo dura 10 segundos, vocês podem verificar se eu vos der uma lista de números para vocês decorarem e depois esperar 10 segundos para reduzir o momento rapidamente onde aparece, a não ser que a lista de números que eu vos tenha dado seja um conjunto de dados. 1974, 2016, agora já é uma data importante para Portugal, 2016, 1974, 1143, 1385, vocês decoram isso muito rapidamente. Porquê? Porque ligam com a informação que está na vossa memória de longo prazo. Ora, nós utilizamos essa informação para construir representações. E as representações dos estudantes são normalmente baseadas no conhecimento cotidiano que eles têm dos problemas. As representações que os peritos fazem, em geral, incorporam conhecimento de leis e princípios e daquilo que se chama regras de produção, de procedimentos para chegar a determinadas conclusões. Portanto, isto são diferenças importantes que existem entre a resolução de problemas de uns e de outros e isso terá influência no seguinte. Eu disse-vos há bocado que nós, na disciplina de mecânica, tivemos muito menos problemas resolvidos. E eu achava que tinha uma solução para isso. Dava um pouco mais de trabalho, era as folhas de problemas têm todas as soluções construídas. Tenho aqui um exemplo de um problema em que tinha uma colisão, o antes, o depois, e perguntava simplesmente qual era a massa da segunda partícula. Portanto, começava por dizer que isto é o referencial do centro de massa. Esta partícula tinha massa m, velocidade v, esta partícula não sabia a massa, tinha velocidade menos v, e a primeira linha é qual é a massa da segunda partícula. Eu queria vos mostrar a solução. A solução é sim. Obviamente, é m, pois no referencial do centro de massa, esta relação tem que ser válida. Eu verifiquei que a maior parte dos meus estudantes, como aliás viram pelos resultados, não aproveitaram nada destas soluções. E eu muitas vezes ficava admirado porque eles me apareciam com dúvidas sobre os problemas que estavam resolvidos. Olá, se está lá a resolução, o que é que você quer mais? Ora bom, aquilo obviamente tem muita coisa por trás. Centro de massa. A maior parte dos estudantes apelizia centro de massa a uma posição. Se eu perguntar qual é o centro de massa de uma esfera, respondem todos logo. Ao centro da esfera. E a posição do centro de massa é, de facto, um dos tópicos que se exclui muitas vezes nestas apresentações. Mas, na realidade, também é um conceito muito importante que é a velocidade de centro de massa. E a velocidade de centro de massa, talvez a maneira mais direta de definir, tem a ver com o conceito de momento. Não com o conceito de momento de uma partícula, mas com o conceito de momento de um sistema de partículas, que é a soma de todos os momentos. E, na realidade, a parte mais importante do conceito de centro de massa, de velocidade de centro de massa, é que a massa total dessa velocidade de centro de massa é, por definição, um momento total. E, portanto, quando eu tenho esta relação, e se eu junto isso com o conceito de referencial, e o que é que significa mudar o referencial, e como é que eu mudo as velocidades quando eu passo para um referencial, que é a velocidade U,
Eu concluo imediatamente que o referencial do centro de massa, por definição, é o referencial onde o cidade do centro de massa é zero. E o referencial do centro de massa, o cidade do centro de massa é zero, por causa desta relação, é o referencial onde o momento total é igual a zero. E no momento total igual a zero, eu tiro aquilo e todo este esquema mental que está presente na minha cabeça. E ao qual eu acedo de modo praticamente instantâneo, eu traduzo não é óbvio. Esquecendo que na cabeça do estudante, do aprendiz, não existe este esquema. Este esquema demora muito a ser aprendido e, portanto, a maior parte dos estudantes, quando eu escrevi este resultado, ficaram espantados. E, portanto, aquilo é óbvio, de facto, tem muito que se lhe diga, quando as pessoas não partilham o mesmo tipo de estrutura mental. E isto é o que se chama, ou que se chama na literatura, um esquema, em inglês, plural schemata, e em português a melhor tradução é um esquema. Estas relações estão presentes na minha memória de longo prazo, por causa da aprendizagem que eu fiz da física, e, portanto, a evocação, quando me surge aquela pergunta, é praticamente instantânea, e eu tenho dificuldade em perceber porque é que isto não acontece com um novato. Vale a pena eu referir aqui, como eu vos disse no princípio, interrompo-me em qualquer altura. Uma história curiosa, que é uma investigação em ensino da física, feita com dois estudantes apenas. Isto é um artigo publicado no Physics Teacher, e que eu recomendo a leitura, porque é muito interessante. Trata-se de um professor, um Hammer, que entrevistou duas alunas ao longo do respectivo curso introdutório de física e gravou essas entrevistas e refere, no caso, dois exemplos típicos de estudantes que ele acha que são representativos, a quem ele chamou Liz and Ellen. A Liz é tipicamente uma plug and chugger. Portanto, aqui tem a pergunta sobre o movimento circular. Porquê é que a aceleração é para dentro? Resposta da Liz. O professor disse que era para dentro, no movimento circular. Isso faz sentido para ti? E ela ri-se e disse, nem sequer pensei nisso. A Ellen tinha uma atitude diferente, mais independente, e para ela o formalismo era apenas uma maneira de olhar para a física. E, portanto, ela tentou fazer sentido do material que lhe era apresentado para o integrar com as suas intuições e foi capaz de fazer isso nas primeiras semanas, sobretudo na parte cinemática. Como é que a Liz responde e resolve problemas? Olho para todas as formas, por exemplo, dizem velocidade, tempo e aceleração, eu quero calcular a distância, portanto, eu devo utilizar uma fórmula que tenha as quatro coisas. Mas ter uma explicação para a fórmula não preocupa a Liz. A Ellen, ao fim das primeiras semanas, ficou extremamente frustrada, tornando-se praticamente impossível para ela reconciliar as suas próprias intuições com aquilo, com o formalismo e com o que o professor lhe estava a ensinar. Querem saber qual foi a melhor aluna deste curso? Foi? Aqui está um exemplo típico de porque é que a Ellen falhou e porque é que a Liz não falhou. Uma das perguntas do exame é, quando o carro está a percorrer um ciclo, qual é a força exercida no condutor? Resposta da Liz. Da Ellen, era óbvio que a aceleração era para dentro. E, portanto, tinha que haver uma força para dentro. Mas ela estava desconfortável com a ideia de uma força exercida por um objeto passivo. E, portanto, ela não pensava que esta força fosse exercida. O condutor teria que exercer uma força para fora para se manter ele próprio dentro do carro e para ter o carro a puxá-lo. Portanto, respondeu para fora e levou o valor errado. A Liz respondeu para dentro. E quando eu lhe perguntei porque é que, para ela explicar porquê, ela respondeu porque para o movimento, porque a aceleração, a força centrípeta é para dentro. Ponto final. Portanto, muito do que nós, afinal, os resultados que eu vos falei há bocado, ainda são piores do que aquilo que eu cheguei à conclusão. Porque se realmente os plug and chuggers têm sucesso, eu tenho pessoas que, efetivamente, não sabem fazer problemas. Eu tenho aqui três exemplos.
que mostram que nós favorecemos, de facto, os plug and chuggers em geral. Primeiro problema, um bloco deixa-se um plano que faz um ângulo de 15 graus com horizontal, tem um comprimento de 50 metros. O bloco parte de repouso. Qual é a velocidade final do bloco? Ignora o atrito. Isto é um problema típico de fim de curso, de fim de capítulo. Atrito, atrito cinético, neste caso, tenho ali as condições iniciais, tenho o ângulo plano, tenho o comprimento, é só enfiar e meter. Segunda versão. O carro é destravado numa estrada que tem uma inclinação de 15 graus com horizontal, velocidade atinge quando percorre uma distância de 50 metros. Ligeiramente diferente. Okay? Mas o que é realmente um problema em contexto? Vou-vos dar um exemplo de um problema que nós usamos no Faraday. Um condutor causa um acidente ao entrar num cruzamento a 60 km por hora. Disse em tribunal que estava parado no seu carro a 50 metros de cruzamento e ficou sem travões. Como a rua descia, o carro embalou e nada pôde fazer. O investigador da companhia de seguros foi ao local, fez uma medição e provou que o condutor estava a mentir. Que medição fez o perito? Justifique. Estes são problemas que são considerados mal definidos. São os problemas que levam tareia se aparecerem qualquer coisa parecida como isto num exame. Porque as condições de aplicabilidade não estão especificadas, não têm uma solução univocamente definida, usam uma linguagem imprecisa, que muitos classificariam de não científica, mas estes são os problemas que são ricos em contexto. E estes são os problemas que nós queremos, em princípio, que os nossos estudantes sejam capazes de resolver. Porque são assim que eles são apresentados, quando realmente se tornam problemas. Outro exemplo de um problema rico em contexto, que me deixou muito satisfeito, isto era um problema de avaliação da cadeira de mecânica deste ano, porque nós já tivemos vários estudantes que fizeram voos no Airbus, que faz paradas a 0Z. E eu fui ao site da ESA, fui buscar alguns dados e descobri que estes aviões sobem a 45 graus, executam uma parada durante 22 segundos e depois descem novamente. O problema é até um bocadinho mais complicado, porque eles antes de subirem têm que dar aqui a volta, têm que passar, mas estas são as condições do problema. E, portanto, aqui estava um problema interessante, eu só tinha um dado, que é o avião tem uma aceleração, que é a aceleração da gravidade, segundo, a parábola dura 22 segundos. Claro que eu estraguei o problema, dividindo em três alíneas, que é o que nós habitualmente fazemos para ter a certeza que damos alguma cotação ao estudante. Primeira alínea, se ele chegar lá, muito bem, já leva tanto. Segunda alínea, também leva mais um bocadinho. Terceira alínea, leva mais um bocadinho. O que é que ele devia ter perguntado? Calcula o programa de voo em velocidade, a velocidade do avião, a altitude, a que ele tem que estar relativamente à posição A, e o pitch. O pitch é a orientação do avião relativamente à linha de voo. Portanto, ao pitch, ao roll e ao yaw. E o pitch, se o avião estiver a voar assim, o pitch é esta inclinação. E, portanto, eu podia pedir estas três coisas. Estava a pedir exatamente as mesmas que estavam atrás, mas deixava ao estudante a iniciativa de descobrir exatamente como formular este problema em termos... Que representação é que ele fazer em termos disto? Porquê é que nós devemos utilizar este tipo de problemas? Eu agora estou-me a citar a mim próprio, há mais de 10 anos atrás, se a única utilidade de um curso de física for ensinar a resolver questões que só surgem nos cursos de física, ninguém vai sentir a falta do curso quando o curso desaparecer. Isto parece-me óbvio, não é? Só serve para aquilo, portanto, só estou a ensinar a sobreviver ao meu curso. Saiu do curso, não precisa saber mais nada. Mas há uma outra razão. É que os problemas que só surgem nos cursos de física têm demasiadas pistas e dificultam a reconstrução daqueles esquemas mentais. Ou seja, eu estou basicamente a orientar o estudante para fazer as ligações e nunca lhe permito que ele se exercite para fazer as ligações e as construções mentais que ele tem que fazer naquele contexto. Portanto, é isso que eu quero dizer aqui. O que é que isto me colocou? Colocou-me um problema. É que eu para o ano tenho que dar mecânica outra vez. E eu ainda não desisti. De mudar aqueles resultados que ali estão. E, portanto, desta vez, tive que ser humilde e ver o que é que as pessoas fazem. E, como vos disse, uma das informações que eu tenho, em primeira mão, se quiserem, é do que se passa no curso do Eric Mazur. E eu aqui vou apresentar alguns exemplos. Este não é, de maneira nenhuma,
especial neste contexto, mas se vocês lerem o Mazur, o livro dele, que saiu em 2015, os estudantes têm que seguir este plano para resolver problemas. Tem que começar. Começar, getting started, é basicamente analisar a informação do problema e construir explicitamente as representações. E estas representações são, em geral, dois tipos. Por exemplo, a maior parte dos clientes faz um esquema. E essa representação mostra-lhe a relação geométrica entre os objetos que são referidos no esquema. O físico, em geral, além dessa representação, tem que fazer também uma representação mais abstrata, uma representação em termos de conceitos físicos, em termos de velocidades, em termos de acelerações, eu vou mostrar aqui alguns casos, em termos de forças, de interações, etc. Depois tem que esboçar um plano. Normalmente aqui já há uma análise qualitativa do problema. Esboçar um plano é ir à memória de longo prazo, buscar as equações que eventualmente serão utilizadas, ver a ordem por que são usadas, identificar as incógnitas que procuram, confrontar com o número de equações que se escreveu, para saber se nós não vamos andar em ciclos. Eu não sei se já vos aconteceu, a mim já me aconteceu muitas vezes, com problemas difíceis, em que eu ando em círculos. Em que a certa altura penso que descobri e o que eu fiz é fazer substituições e voltar exatamente ao princípio. Isso acontece com mais frequência nos estudantes de coisa. Depois tenho que executar o plano. Executar o plano é fazer a álgebra, basicamente, obter os resultados e fazer avaliações chamadas básicas. As unidades estão certas? A minha fórmula tem as dimensões corretas? Não me enganei, respondi realmente ao resultado que me era pedido? E, finalmente, o avaliar. E o avaliar é criticar o resultado, fazer estimação, e, aliás, devo-vos dizer que esta questão da estimação é uma das áreas em que o grupo de Mazur investe mais. A primeira aula, contou-me a Ana Rita, a primeira aula de Applied Physics 50 tem o seguinte exercício. O Mazur apresenta um balde cheio de M&M's. Vocês conhecem os chocolates, os tomates. E depois, os estudantes divididos em vários grupos têm que calcular o número de feijões de M&M's que estão no frasco. Tem que estimar. O grupo que chegar mais perto fica com os M&M's. E estas atividades são desenvolvidas ao longo de todo o semestre. Eles passam todo o semestre a fazer isto. E nesta crítica do resultado, é muito importante fazer a estimação. Por exemplo, ver a potência de 10, comparar com o resultado e fazer isto. Ora bom, o problema importante não é fazer isto, porque eu também tentei ensinar aos nossos estudantes de mecânica. E os nossos primeiros problemas têm coisas muito parecidas com o que está aqui. O problema não é esse, o problema é que os estudantes são avaliados pela qualidade com que seguem estratégias, muito mais do que o resultado a crescer. Os estudantes de Mazur resolvem estes problemas em casa. Chegam à aula, juntam-se em grupo, e com uma caneta de cor diferente, vermelha, fazem a solução em grupo. Depois de refazerem a solução em grupo, há uma discussão, e depois da discussão, eles apresentam efetivamente o resultado, e as grelhas da avaliação obrigam os TAs, os Teaching Assistants, a verificar se eles cumpriram todos estes pontos do plano e se explicaram cuidadosamente este resultado no A nossa maneira de classificar, e há estudos de Physics Education Research que mostram isto, normalmente os instrutores universitários têm muita resistência a não dar 100% a quem apresenta o resultado correto. Mesmo que a explicação seja ausente ou muito deficiente. Tem as equações certas, deve ter percebido aquilo que está a fazer. Aqui não. Aqui o contexto é completamente diferente e os estudantes são classificados e têm grelhas de classificação para responder a todas as perguntas. E ele analisou a informação, ele explicitou essa análise, eles têm que seguir, de facto, este parâmetro, este paradigma nesta situação. Outras propostas envolvem um enfoque na construção dos esquemas. Por exemplo, o David Estanis faz instrução explícita nesta construção dos esquemas, através deste esquema, vocês não conseguem ler, mas ele tem um artigo muito longo chamado Modeling in Physics, e, por exemplo,
descreve vários estágios de resolução de problemas, em que eu tenho que começar com a descrição dos objetos, o tipo de modelo, se é um modelo dinâmico, se é um modelo cinemático, quais são as variáveis. Ele distingue entre dois tipos de variáveis. Variáveis, por exemplo, que normalmente são constantes durante o problema, como a massa, uma carga, etc. Outras variáveis que caracterizam o estado dos corpos, as velocidades, as acelerões, etc. Os restantes são ligados. Depois constrói uma representação, uma descrição do movimento, a especificação dos referenciais, as variáveis associadas ao movimento, e vou-lhes dar um exemplo, basic or derived, portanto aquelas que são dadas ou aquelas que são deduzidas, e paralelamente a direção, a descrição da interação. Isso tem a ver com investigações que foram feitas também por outros investigadores anteriormente, no qual eles separam de uma maneira extremamente clara tudo o que está deste lado, tudo o que tem a ver com as interações. Enquanto estamos a falar de física newtoniana, as interações são basicamente a origem física das forças. Deixem-me fazer-vos uma pergunta. De que lado daquele tipo é que está o F igual a MA? Neste ou neste? De que lado? Eu queria que me respondessem. Coragem! Está do lado interno do discurso? Não. O F igual a MA não responde. E essa é uma razão das dificuldades dos estudantes. Os estudantes não sabem a diferença entre o F igual a MA e as linhas de força. A física newtoniana, se eu tiver só o F igual a MA, não diz absolutamente nada. Portanto, a determinação da força resultante a partir de massa de aceleração não tem nada a ver com interações. O que tem a ver com interações são conceitos como força gravítica, atrito, força eletromagnética, força de Coulomb, etc. Isso é que são as interações entre os objetos. E, portanto, essa separação é muito importante desse contexto. Depois tem uma segunda parte. Estão a ver como está deste lado? O F igual a MA é uma lei do movimento. Okay? Deste lado estão as interaction laws. Estão as leis de interação física, etc. E, portanto, essa separação é completa. E depois, a partir daqui, eu construo o meu modelo abstrato. Construo o meu modelo da situação física, que é uma coisa que o Essenis salienta muito nesse artigo. Aliás, ele chama-lhe uma theory of modeling. Então, no meu modelo abstrato, os objetos já desapareceram e foram descritos por variáveis, situações de movimento, situações de restrições e condições iniciais. Estas são duas fases. As outras fases são mais ou menos tratadas, estas são duas fases. Por exemplo, este plano é mostrado aos estudantes. Isto tem a ver com a parte do object description. Portanto, tem a ver com os motion maps. E com a parte da identificação das condições. Portanto, os estudantes têm instrução explícita e têm guidelines explícitos na resolução de problemas. Outra área que tem tido muito desenvolvimento é a peer instruction. Normalmente está associado ao grupo do Mazur, mas de facto é muito mais vasto. E eu queria-vos chamar a atenção para este. Isto é um livro que está livremente disponível na internet. Chama-se Cooperative Problem Solving. E é um guia muito completo, extremamente interessante. Deixem-me só dar-vos alguns exemplos. Os grupos para resolução de problemas têm que ser três. Dois não funcionam. Isto são afirmações do grupo da Universidade de Minnesota, que trabalha nisto há mais de 10 anos. Dois não funcionam. Porquê? É preciso três. Porque quando há um conflito, entre dois, ele é irresolúvel. Tem duas opiniões diferentes. Quando há um conflito, há uma solução para o problema. Os grupos têm normalmente papéis. Há um que dirige. Há um que registra e há um que é um cético e o que resume. Há um que critica. Outras coisas que são muito interessantes, por exemplo, esta vai-vos chamar a atenção, um grupo nunca deve ter duas mulheres. Ou melhor, desculpem, enganei-me. O grupo nunca deve ter só uma mulher. Isto é uma das coisas que é afirmado em mim. E o exemplo que eles dão é que quando tem só uma mulher, ela tende a ser ignorada por dois rapazes.
ela dá a resposta e eles dão vários exemplos e eles por isso simplesmente ignoram. Portanto, ou nenhuma, ou pelo menos duas. Isto é para vos dar uma ideia apenas dos cuidados que são tidos nestas coisas. Os problemas têm que ser problemas ricos em contexto. Se não forem ricos em contexto, não há nada para discutir. Basicamente, eu dei-vos alguns exemplos dos problemas ricos em contexto. Terceiro passo. Exibir uma comunicação clara de todos os passos. Aquele plano que eu vos apresentei do Mazur e que tem uma versão praticamente idêntica neste grupo da Universidade de Minnesota, é um plano que tem que ser seguido pelos professores quando explicam os problemas. Aqui eu pensei até que tinha repetido, mas não. Aqui é exigir e valorizar apenas a comunicação clara de todos os passos. Estes são os esquemas. Porquê é que eu apresento isto? Porque nós, na cadeira de mecânica, não fizemos nada disto. Os grupos não eram três. Os grupos não eram formados, como são nestes estudos, com base em informação que já existe sobre os estudantes. Eram grupos aleatórios. Os grupos não se mantinham de aula para aula. Os problemas, muitas vezes, não eram ricos em contexto. E a classificação era, sobretudo, pelo resultado. Ok? Portanto, ao ignorar algumas destas sessões, destas informações, nós fizemos, de facto, tudo muito incompleto deste contexto. Por exemplo, esta figura é uma figura interessante. Eu tenho que fazer estes problemas ricos em contexto porque eu não quero que os estudantes consigam ter sucesso através daquelas estratégias que não envolvem a compreensão dos problemas. Portanto, elas desenham aqui estas barreiras para o plug and chat, para o pattern matching. Pattern matching é o que fazem os estudantes com menos sucesso, que é quando têm acesso às soluções dos problemas e encontram um problema novo, vão tentar encontrar o problema mais parecido com o problema novo. Os estudantes mais bem-sucedidos não fazem isso. Normalmente estudam com mais profundidade a resolução do problema e são estudos feitos também nesta área e consultam-nos. Ou seja, o acesso que eles têm à solução do problema já é muito mais curta do que os estudantes mais fracos. Eles vão ver um passo em que onde os estudantes mais fracos vão tentar encontrar um padrão que possam aplicar no problema que estão a fazer. Bom, eu disse-vos no princípio, aliás não disse no princípio, mas vou dizer agora, o que é que funciona na resolução de problemas? Este estudo é o que se chama uma meta-análise. Estudaram mais de 40 intervenções que selecionaram por vários critérios, um dos quais era que a intervenção tinha sido avaliada, antes e depois. Depois tem um problema muito complexo, que é o problema de codificar o conteúdo da intervenção. A intervenção envolveu a construção explícita da base de conhecimento, a intervenção envolveu problemas em grupo, a intervenção envolveu o fornecimento de guias sobre o processo, o feedback era imediato ou não. De acordo com este estudo, com esta meta-análise, como se chama, o que é que funciona? A construção explícita da base de conhecimento, a atenção explícita aos esquemas mentais, funciona e tem resultados. Os guias sobre o processo estavam presentes na maior parte das intervenções bem-sucedidas. O feedback imediato também tinha um efeito claramente positivo. O ensino de estratégias gerais de resolução de problemas não tem praticamente efeito, ou não teve efeito, nestes estudos que foram feitos nestes problemas. E o trabalho em grupo, em geral, tinha um efeito negativo, a não ser que fosse acompanhado de muitas outras coisas neste problema. Portanto, eu também vos mostro este resultado para vocês não pensarem que é fácil, pelo menos para mim não é nada fácil, ir pela literatura de PIR e ver o que é que funciona. Porque às vezes as pessoas dizem que funciona e estes metas, estes estudos, que são muito habituais nas ciências sociais, nas ciências da vida, na medicina, são as chamadas meta-análises. Vocês têm um estudo clínico e verificam que um determinado procedimento clínico funciona, mas passado 10 anos, há alguém que vai analisar 50 estudos clínicos do mesmo tipo e fazer uma meta-análise desses resultados para ver exatamente o que é que funciona e, às vezes, o que funcionou em alguns dos estudos não funcionou na maioria deles. E, portanto, estas análises são também muito importantes. Força. Eu tenho aqui, estou a 1h05. Sim, senhor. A literatura em Physics Education Research é muito mais difícil para mim do que a literatura em física.
E a razão é simples, que os estudantes são coisas muito mais complexas que as partículas. Existem alguns consensos, que eu vos vou referir há bocado, resultantes destas meta-análises, mas de facto não há dogmas. Por exemplo, mostrei-vos um estudo que mostra que o trabalho cooperativo não teve um grande efeito na resolução de problemas. Ligar a investigação à prática tem sido extremamente problemático. Eu vou dar aqui algumas citações. Por exemplo, quando eu digo que não há dogmas, foi muito curioso ver este artigo do Westenis, vou cortar aqui, em que fez um estudo em que chegou a esta conclusão. This has given us a new respect for the lecture method. Portanto, o Westenis, que é o proponente do SCI e destes estudos de Interactive Engagement, descobre num estudo que, afinal, as aulas, chamada aula teórica, pode funcionar. Mas pode funcionar com alterações importantes do conteúdo. A evidência que ele tinha não era desse sentido. Há alguns consensos. Aqui estão os resultados do estudo do REIC, que envolveu 6 mil estudantes. Estes são os ganhos percentuais de crescimento. Estas barras a preto são os cursos em que, por definição, os estudantes estavam ativamente envolvidos na construção do seu conhecimento, e estas são os discursos tradicionais. E este estudo de longa alcance é realmente constitui para as pessoas da área de Physics Education Research uma indicação clara destes resultados. Mas, mesmo nos Estados Unidos, esta ligação da investigação, eu não digo da teoria à prática, porque esta investigação é prática, à prática tem sido extremamente problemática e a maior parte das universidades não usa estes resultados. Porquê? Neste artigo publicado em 2014, eles têm uma afirmação muito curiosa, que é a seguinte. Nós somos professores e investigadores. E como investigadores, as nossas prioridades são treino de alta qualidade, tutoria, desenvolver um bom conhecimento da literatura, satisfazer os requisitos dos reviews externos, ter os nossos resultados verificados por experts fora e treinar pessoal altamente qualificado. E esta lista contrasta fortemente com a lista de prioridades que nós temos como professores. Nós, como professores, não fazemos nada disto. Bem, João. Como professores, a nossa prioridade é escolher o livro-texto, preparar as aulas e dar aulas que mantenham os alunos acordados. Não tem nada a ver com estes resultados e, portanto, é interessante. The priority items for a researcher tend to end up at the bottom of the list for an instructor. Por exemplo, a profissão médica atualiza-se. Por outro lado, uma das dificuldades muito grandes é que nem as revoluções, as alterações radicais no modo de ensino, nem o pick and choose, que foi o que nós fizemos em mecânica, funcionam muito bem. Quando a gente vai buscar um aspecto de uma determinada intervenção, muitas vezes tem resultados muito maus. Portanto, eu vou concluir. Não há soluções mágicas. Há algumas marginalmente melhor que outras. Os ganhos em educação são sempre marginais, não são revoluções. Não se passa a ter o dobro do sucesso, de maneira nenhuma. E conhecer bem esta literatura é uma vantagem na procura de soluções. Finalmente, os meus agradecimentos ao meu departamento, à Faculdade de Ciências e ao Departamento de Física e Astronomia, à Casa das Ciências e, finalmente, não posso deixar de referir à Ana Rita Mota, com quem eu aprendi muito ao longo destes anos. E terminei a minha apresentação, portanto agora temos que estar respondendo. Ok, obrigado. Temos 6 minutos antes da pausa para café. 6 minutos que servirão para promover o diálogo e depois encontrarão o professor Lopes dos Santos aí pelo congresso, porque aqui realmente temos que ficar este minuto. Olha, foi engraçado porque eu tinha aqui umas ideias que fui tirando ao longo da palestra e tinha aqui escrito não há soluções mágicas e realmente acabaste precisamente com uma dessas frases. E realmente não há realmente uma solução mágica para o sucesso da aprendizagem, não é? E as coisas têm que estar sempre continuamente a mudar, porque as realidades vão mudando e os estudantes que chegam são diferentes dos que nós estamos habituados. Acho que o segredo
está sempre no diálogo, não é? O diálogo, perceber quais são os problemas que eles têm e as dificuldades que eles têm, e o diálogo com o professor é fundamental, e acho que aí o papel do professor é importantíssimo, não é? E, portanto, muitas vezes criou-se agora com a facilidade de acesso à informação da internet e do clique e da Wikipédia, etc., criou-se a sensação de que isso esvaziaria o papel do professor, e não. Não, precisamente por isto. Não é? Antes, professor, há muitos anos, não é? Muitos, não é? Os professores chegavam e despejavam a matéria, não é? Depois encontrávamos nos exames, e era assim a aprendizagem, alguns ainda se lembram disso. Isto mudou muito, não é? E aquela questão de Bolonha e de dar trabalho aos alunos, isso mudou muito. Relativamente, e a questão do diálogo, é importante saber quais são os problemas que se colocam, e a questão que se coloca quando temos um problema, podem se colocar várias questões. A questão do tabuleiro de xadrez, quando apresentaste, disseste, reparem nesta imagem por 10 segundos. Qual vai ser a pergunta? Não sabíamos. Não. Mas tu disseste, reparem neste tabuleiro por 10 segundos, porque daqui um bocado vamos vos perguntar a posição das peças. Aí, se calhar, o esquema mental já ia ser diferente. 5 ou 6 na mesma. Quantas quadrículas existem neste tabuleiro? Pode não ser um tabuleiro de xadrez, outro qualquer. Não, e aí já estávamos preparados para a resposta, não é? Bem, vamos então... Deixem-me só fazer uma observação. Relativamente ao Alexandre, eu nas minhas aulas teóricas não despejo a matéria, eu converso muito, mas converso muito com 10% dos estudantes, e a gente convence-se que está de facto a ter uma aula interativa porque tem estudantes a responder, mas 90% dos estudantes estão calados e não sabemos o que é que se passa na cabeça deles. Eu posso falar pela minha experiência, eu ouço mal os estudantes, porque isto que se faz aqui, estar a fazer perguntas sucessivas e a ver o que é que o estudante está realmente a pensar, eu falo por mim, não tenho muita paciência. Ele começa a dizer qualquer coisa e eu digo, não é assim. Interrompo e mostro-lhe como é. E, portanto, muitas vezes nós não chegamos a perceber. Isso, posso-vos dizer, para alguns dos meus colegas, o falhar em algumas das perguntas que eu faço naquelas clicker questions é uma surpresa. Porque eles dizem assim, o curso que tu dás é um curso elementar. Mas o curso elementar tem estes resultados. E, portanto, se eu desse um curso mais difícil, provavelmente tinha mais ou menos os mesmos resultados. Mas estas dificuldades e esta incompreensão que é aqui revelada passava completamente desconhecida. Que é o que acontece com pessoas como a Alice, que têm sucesso. Portanto, é verdade, Alexandre, nós precisamos dialogar, mas... não nos podemos iludir pelo facto de estarmos numa aula com 100 pessoas em que temos, de facto, alguns alunos que respondem e interagem, que nós estamos a ter uma situação de interação, porque a maior parte dos estudantes, e isso é a experiência que eu tenho da cadeira de mecânica, a aula é muito viva, estou sempre a parar, estou sempre a perguntar, mas são sempre os mesmos estudantes que respondem. E isso não chega. Era só para fazer o comentário aqui ao que disse o Alexandre. E, portanto, muitas vezes nós não temos, de facto, uma noção muito clara da maneira como os estudantes estão a pensar, sobretudo porque, reparem, eu tenho sucesso na disciplina, os alunos de física têm taxas de aprovação muito maiores do que aqueles de matemática. Aqueles que querem ser professores universitários, de facto, vão sobrevivendo a todas estas coisas. Mas nós ensinamos a muito mais. Nós ensinamos alunos de matemática, alunos de biologia, alunos de engenharia, etc. E, portanto, para esses alunos, de facto, muitas vezes nós falhamos aí redondamente. Portanto, era só para chamar a atenção que eu também vinha com essa ilusão. Os professores despejam a matéria. Eu não despejo a matéria. Mas a diferença em relação àquilo que eu fazia e em relação ao que fazem os professores que despejam a matéria não é tão grande como isso. Mais perguntas? Agora perguntas do auditório. Não sei, tem o microfone, ok. Em primeiro lugar, quero agradecer a excelente apresentação que fez aqui. Só queria chamar a atenção a um ponto. O ensino interativo não é propriamente estar a dialogar com os alunos, não é? É pô-los a trabalhar. Exato. Portanto, eles fazem a aula e não o professor. Portanto, nós podemos orientar as aulas, não é? Portanto,
Outra, eu gostava de saber se aquele site, aquele, já não me lembro o nome, se coloca lá as questões para os alunos responderem, se aquilo é livre, se é completamente livre. Acesso. É completamente livre. Eu então, posso mostrar outra vez o site? Portanto, é uma excelente ferramenta para se usar mesmo a instrução por pares, com os alunos, e o próprio software dá logo... a informação da percentagem das respostas? Dá, como viu, eu fiz aqui, eu apresentei aqui esta sessão. Estes resultados que aqui estão, são da sessão que nós fizemos aqui. Portanto, nós fazemos a inscrição nisto, não é? E... faz um registro com login no e-mail, depois tem que criar as questões, mas eu posso lhe dizer que no meu caso, ao fim de 5 minutos de entrar no site, eu já tinha questões e sessões a funcionar. E, portanto, achei... a única dificuldade que eu tive é que o site não aceita PNGs, só aceita GIFs, ou seja, GIFs ou JPEGs. Os PNGs não me apareciam nos tablets. E se vocês puderam verificar que o site está perfeitamente adaptado à utilização em tablets e telemóveis e smartphones. Portanto, não aceita simulações ou coisas do género incorporadas? Aqui, a única coisa que para este site é aceita GIFs. É perguntas de resposta múltipla ou perguntas abertas também. Também aceita perguntas com caixas de texto para responder. E os resultados aparecem imediatamente nesta forma ou em outras formas que quiser manter. E, portanto, é verdade, eu fiz a experiência de peer instruction exatamente com estas perguntas, mas, curiosamente, talvez porque eu não tenha sabido fazer, de um modo geral, as discussões que ocorreram entre os estudantes não conduziram a melhoria na resposta, que é exatamente aquilo que o Mazur apresenta nos resultados dele. E uma das razões pode ter sido, pelo menos a Ana Rita disse-me isso, as suas perguntas são muito difíceis. As minhas perguntas são mais difíceis que as que o Eric Mazur faz na Universidade de Harvard aos respectivos estudantes, aparentemente. Bem, isso é discutível, não é? Mas pronto, os resultados que eu lhe disse, eu não tive desse processo, ou porque foi mal feito, ou porque não... persistiu o suficiente, ou porque os estudantes ainda não estão habituados, desse processo de peer instruction, quando fazia a segunda ronda, eu tinha resultados muito parecidos com os da primeira ronda. Tá. Mas o Mazur também diz que se não tiver 50% a 60% das respostas certas na primeira ronda, o sistema não funciona bem. E, portanto, eu tenho que ter um número de alunos suficientemente grande na sala, que já sabe responder à pergunta antes de... Sim, há aqui um aspecto interessante, é que o Mazur trabalha com alunos que não são propriamente os nossos, não é? São alunos que têm uma grande motivação e estão num lugar onde nós sabemos, não é? Nós, para tentarmos aplicar isto aqui no nosso sistema de ensino, nós temos que alterar o nosso sistema de ensino, não é? Alterar, nós vimos como é que são as salas do MIT. O Mazur já não faz peer instruction. Eu sei. O Mazur já não dá aulas... Pura e simplesmente, já não dá. Eu sei. Todas as sessões se passam numa sala parecida com aquela que eu apresentei do MIT. Sim, sim, ele passou por uma fase de muita reflexão e exatamente. Acabou por abandonar também a... Mas deixa-me só dizer-lhe uma coisa, a Rita esteve 9 meses em Harvard. Sim, sim, eu sei. E eu perguntei-lhe, os estudantes são muito diferentes dos nossos? Não. Em termos de conhecimentos, em termos de preparação, mesmo os estudantes da Harvard, e ela estava a trabalhar não com estudantes de física, mas estudantes pre-med, a maior parte deles, não tem mais conhecimento de física, mais coisa que o nosso. Agora, há diferenças fundamentais? Há. Sabe qual é a classificação de 95% dos estudantes do curso de Mazur? É o máximo. O problema da reprovação nem sequer se põe. Mas a avaliação é muito mais completa do que aquela que nós fazemos. Mas sim, e esse é o ponto fundamental, é alterar a avaliação para alterar o comportamento do aluno. Porque a maneira como nós damos as aulas, os alunos entram na sala de aula e nem querem trabalhar, nem fazem nada. Depois como é que eu convenço os meus colegas a gastarem mais horas a corrigir? É difícil. Pois, implica isso, mais trabalho. Muito mais trabalho. Muito mais trabalho. Mas se for feito em conjunto, se houver espírito de equipa, se houver trabalho, se for uma equipa de professores, tudo torna-se muito mais simples. É verdade. Muito obrigado, então. Nada. Bom dia. Mais um.
Professor, ouvi parte da sua palestra e o que me continua a ficar extremamente... Desculpa, onde é que está? Sou Bernardina Gonçalves, professora de Físico-Químicas, e fico realmente apreensiva quando diz, e eu sinto o mesmo, que só 10% dos seus alunos acompanham as aulas teóricas. Pronto, cerca de 10, 20. Ou seja, professor, o que é que acha, quais são as principais razões da outra parte que não acompanha? O que é que atribui? E acho que é aí que o enfoque deve ser posto. Há soluções mágicas, não é? Não. Pois. Eu se soubesse responder à sua pergunta, já tinha o meu problema resolvido. Primeira questão. A segunda questão é que eu verifiquei, aquele choque que eu tive, é que eu verifiquei que nem a lembrança das aulas eles têm. Ou seja, dois terços dos estudantes tinham esquecido aquele resultado. Um resultado no qual nós tínhamos, não tinha passado levemente pelo resultado. Portanto, a partir do momento em que... A minha explicação, se quiser, é esta. A partir do momento em que eu não consigo alterar... Eu costumava sempre dizer, e eu acho que tinha razão, aprender física é mudar a maneira de ver o mundo. Tem a ver, precisamente, com a reconstrução daqueles esquemas mentais. E a maior parte dos nossos estudantes entram e saem sem os reconstruírem. É por isso que não me adianta nada eu dar as leis de Newton, dizer que a força tem que ser na direção da aceleração, e depois eles verificarem, num exemplo concreto do carro que está a rolar com pneus, afinal a força é no sentido oposto. Portanto, eu não consegui reconstruir esses esquemas. Quando eu não consigo reconstruir os esquemas, tudo o que eu digo é uma massa de fórmulas tremenda. E uma massa de fórmulas que está na memória de curto prazo durante 10, 15 segundos e depois desaparece. Portanto, quando eu chego depois à resolução de problemas e faço aquilo que eu disse que fazia, que é óbvio, eu verifico que, de facto, não é óbvio, porque o esquema mental do estudante, que eu não conheço em grande detalhe, o esquema mental é totalmente diferente. Portanto, porque é que eles perdem a aula? Eles perdem a aula, uma razão óbvia. Primeiro, porque a aula dura 1 hora e meia. E ninguém consegue estar com atenção durante 1 hora e meia. Esse é o primeiro aspecto. A não ser que tenha uma automotivação muito grande, que é o que acontece com alguns alunos que estão interessados no curso de Física. Eu não tenho problema nenhum em dar aulas de 1 hora e meia ou mesmo 2 horas aos alunos de mestrado em Física. Eu podia ter mostrado esse resultado. Eu tive agora um exame de mestrado em Física em que a nota mais baixa foi 16. Entre 16 e 20. São estudantes com uma automotivação extraordinária e conseguem estar 1 hora e meia a ver-me falar de Física sem qualquer problema. Mas eu estou a falar de outro tipo de estudantes introdutórios. Portanto, se quer que lhe diga, eu acho que, efetivamente, o não dar atenção suficiente à reconstrução desses esquemas mentais, o ter aulas de 1 hora e meia, e, sobretudo, o ter aulas, ponto final, não funciona. Por mais, e a maneira como funciona, e isso é uma ilusão que eu partilhava há 3 anos atrás, com todos os meus colegas, não faz grande diferença ter um professor que põe os alunos a dormir, ou ter um professor como eu, desculpa a minha modéstia, que tem os alunos satisfeitos, que passado vários anos, a única pessoa de que se lembram pelo nome é o professor que tiveram topos de física. Mas não perceberam nada. Portanto, grande parte disto é simplesmente o formato da aula que não funciona neste contexto. Muito obrigada. Portanto, essa é a única conclusão que eu posso tirar. É um bocado tarde para tirar essa conclusão ao fim de tantos anos. Mas ainda não me reformei, ainda estou a tempo de reformar as minhas ideias. Posso? Força! Bom dia, chamo-me Teresa Pacheco, sou professora de Física e Química, agradeço a apresentação, mas fiquei um pouco apreensiva com o último slide, em que tem escrito que os médicos atualizam-se e por que não os professores? Sim. Estou a falar. E fiquei a pensar que o que nós estamos aqui a fazer todos é atualizarmos, é o que temos feito ao longo dos anos, atualizarmos nos métodos de ensino que têm variado, e nós temos sempre atualizado, ou pelo menos a maior parte de nós tem sempre feito um esforço nesta atualização. Deixe-me responder isso. Este recado não é para vocês, é para os meus colegas. Ah. E tem a ver com aquilo que eu disse há bocado, porque os meus colegas são todos investigadores. Isto é uma citação do artigo do Fraser que apareceu no Reports of Progress in Physics. São todos investigadores. E como investigadores,
leem a literatura, sujeitam-se à avaliação externa, investigam, procuram as melhores soluções, fazem tutoria, vão formar-se precisamente nessas áreas. Como professores, a sua lista de prioridades é completamente diferente. Eu podia ler-lhe este artigo, como professores a sua lista de prioridades é completamente diferente. E esta é uma das razões pelo qual este artigo apresenta para que mesmo nos Estados Unidos, onde universidades como Harvard, Washington, Maryland, Colorado, Minnesota têm grupos de investigação em Physics Education Research poderosos e onde há realmente um investimento bastante grande e há bolsas e há estudantes e há doutoramentos, mesmo nos Estados Unidos o movimento tem tido dificuldade em mudar as práticas dos professores. E uma das razões que eles indicam é esta aqui que está. Quando eu refiro que os médicos se atualizam, é que os médicos, os bons médicos, leem a literatura médica mesmo quando não são investigadores. Portanto, leem os resultados dos estudos médicos mesmo quando não são investigadores. E nós, como professores, isto, portanto, o recado não é para vocês, o recado é para nós. Nós, já estou como professores, mais do modo geral, como vê aqui, não só em Portugal, mas como praticamente em todo o mundo, não temos a mesma lista de prioridades relativamente à investigação que temos à nossa segunda tarefa, segunda no sentido, ou primeira, se quiser, eu diria até primeira, porque nós somos professores universitários. Como professores universitários temos que ensinar e temos que investigar, são as nossas obrigações e temos que gerir. É ou não é o que está no Estatuto da Carreira Docente? E como professores, a nossa lista de prioridades na preparação de aulas é esta. Todos nós gostamos imenso de preparar aulas. Dão-nos um curso novo, a gente pega 7 livros, escreve umas notas, prepara umas aulas, pensa no raciocínio e diz assim, isto vai funcionar muito bem com os nossos estudantes. Mas não fazemos aquilo que fazemos na parte da investigação, que é aquilo que está descrito ali. Era isso que eu me estava... Agradeço, porque eu fiquei a pensar que nós todos viemos cá para sermos todos melhores professores, não havendo uma receita mágica, mas o que é que podíamos fazer para melhorar o ensino e para obter melhores resultados, penso que é por isso que nós estamos cá, é exatamente para nos atualizarmos e acompanhar, entre aspas, o barco. Mas deixe-me dizer-lhe uma coisa, eu passei várias semanas a ver e a ler estes artigos e não tenho ideias muito claras, aliás, uma das razões porque eu aceitei fazer esta palestra é porque eu preciso de fazer esta reflexão para que em 2016, 2017, no curso de mecânica, as coisas sejam feitas de maneira melhor. Agora, não é nada fácil, porque a maior parte destes estudos mostram que o pick and choose não funciona. Se eu for ao collaborative problem solving e ignorar alguns dos aspectos, eu vou chegar à conclusão que não funciona e vou abandonar. Isso aconteceu com muitos professores e isso está também relatado nesta literatura. Portanto, muitos pegam nestes processos de interactive engagement, aplicam-nos e às vezes aplicam-nos de modo incompleto ou imperfeito e verificam que o resultado não funciona. Foi basicamente o que aconteceu com o nosso sistema de resolução de problemas. Portanto, eu vi-vos aqui contar um fracasso, mas, de qualquer modo, obrigado. Aprendi alguma coisa com isso. Bom dia, João Cruz, professor de Física e Química. Deixar-lhe duas questões e também deixar-lhe um comentário. Primeira questão tem a ver com o facto de nós termos passado algumas horas nesta formação a pensar nas questões relacionadas com as atividades mentais. Gostava também de ouvir um pouco sobre isso e da relação das atividades mentais com a resolução de problemas. Se pensou sobre isso, se tem alguma questão adicional a nos referir. Depois, perguntar-lhe naquela parte sobre resolução de problemas. Falou na questão de serem duas raparigas, dois rapazes, enfim, questões associadas à solução de problemas. Se daquilo que estudou, se daquilo que foi ler, estava referido o aspecto do bom aluno, do mau aluno, do grupo de três maus alunos, três bons alunos, se poderia falar um bocadinho sobre isso. E depois dizer-lhe que também fui seu aluno e também me reconheço um bocadinho ali naquele comentário, foi por isso que depois deixei o científico e acabei no educacional. Mas percebo porque muitos dos professores de física têm essa paixão associada às aulas e transparecem-na, mas muitas vezes nós não conseguimos acompanhar o ritmo das aulas. E, portanto, aquele comentário tem algum sentido. Obrigado. Deixa-me responder. De
De facto, eu recomendo este guia. Isto é um livro que está disponível na internet, este Cooperative Problem Solving. Vários capítulos com muitas informações. Os grupos não são formados aleatoriamente e neste projeto particular, eles não recomendam formar os grupos pelas notas, mas efetivamente, normalmente tem grupos mistos com high performers, medium performers e low performers. Os grupos são mistos. Portanto, eles têm muitos anos de observação do funcionamento dos grupos e muita experiência na formação do funcionamento dos grupos e, portanto, neste contexto os grupos são mistos. Por exemplo, no grupo em Harvard eles fazem um teste, que é um teste pago, feito por psicólogos, um teste de atitudes, de coisas, e usam os resultados deste teste para agrupar os alunos. E, por exemplo, eu não tenho aqui os dados do teste, como vos digo, isso é um teste pago, por exemplo, esses testes classificam os estudantes entre... eu não iria dizer líderes, mas pessoas que entusiasmam, pessoas que analisam, pessoas que executam e pessoas que... eu já não me lembro da quarta classificação. E esse teste é dado aos estudantes antes dos grupos no coisa do Mazur serem formados. E eu aqui tenho uma inconfidência, porque a Rita estava lá, que é outra coisa que me preocupa, e eles experimentam. Ou seja, formam alguns grupos de acordo com alguns critérios e outros grupos de acordo com alguns critérios, e os estudantes não sabem com que critério é que foram agrupados. E, portanto, depois isso serve para verificar o resultado que é que está. É um problema, do ponto de vista ético, complicado. Eu não posso, no meu curso, fazer com algumas turmas uma coisa e com outras turmas outra coisa e verificar o que é que funciona. Mas este tipo de estudos são feitos frequentemente nas grandes universidades americanas, porque, em geral, há muitos cursos a ter física introdutória. Portanto, a mesma intervenção pode fazer uma coisa no curso A, outra coisa no curso B, outra coisa no curso C e comparar. E os resultados... Mas do ponto de vista ético isso é um problema. Mas, por exemplo, no grupo do Mazur, eles tentam que, se fizerem essa análise, eles vão tentar que um grupo tenha pessoas peritas em análise, tenha pessoas peritas em executar, que são aqueles que completam as tarefas, porque um grupo que seja só peritos em análise, estão ali a andar à volta o tempo todo e não executam. E o próprio Mazur obrigou todos os TAs a fazerem o teste, e nas quatro vertentes do coisa, aquela em que ele foi excelente, foi precisamente na questão do excite, chama-se mesmo assim. A grande capacidade do Eric Mazur não é nem analisar, nem executar, é excite. Excite significa conseguir que a equipe trabalhe. E, portanto, isso eu sei de informação direta, o Eric Mazur está em Harvard terça, quarta e quinta. Não está nem na sexta, nem na segunda, nem no sábado, nem no domingo, está sempre a viajar. Mas tudo funciona na perfeição, porque quando ele não está presente, está tudo, de facto, organizado e ele tem uma equipe que funciona muito bem e essa é a competência fundamental dele. Portanto, se quiser, no grupo de Mazur, eles tentam misturar, não pelas notas, mas pessoas que têm excelentes a executar, terminar, pessoas que são boas a excitar, portanto, a entusiasmar as pessoas pelo projeto, porque os grupos não funcionam só para a solução de problemas, funcionam para tudo. Eles fazem três projetos durante o ano, durante o semestre, portanto, em três meses eles têm que fazer três projetos e os grupos são fixos e entre projetos, portanto, mudam três vezes ao longo da disciplina. Portanto, acho que isso responde à sua pergunta. Quanto ao facto de se rever nos comentários do Pedro Pires, não sei se foi meu aluno também em tópicos, mas de facto, fica aqui o registro e obrigado por essa informação. Mais perguntas? Helena. Eu sou a Helena Príncipe, professora de Físico-Química, e gostaria de pedir ao Sr. Professor, se não se importasse de voltar a colocar o diapositivo com aquele esquema... Sobre não, o centro um pouquinho... de massa? Não, que tem que ver com a análise e o estudo de uma situação, de um problema rico em contexto. É um... Não, é mais... Suponho que é quase no fim da sua apresentação. Este? Não, é um esquema, aquele que aparece como um esquemata.
neste esquema? Não é esse, penso que é um pouquinho mais para a frente, é a análise, este. é este. Maps. Se não se importasse de explorar assim minimamente em 2 minutos connosco este esquema e pensar um pouco como é que este tipo de trabalho, esta ferramenta, se pode utilizar a partir do 7º ano de escolaridade, que é quando iniciamos a disciplina. O que eu estou a referir aqui, precisamente, é um dos handouts que os estudantes têm disponíveis, porque o David tem um artigo muito longo sobre Modern Theory e depois a publicação de Modern Theory. Portanto, ele unificou, passou a resolver, como nós, muito menos problemas, chamados problemas de bem de mapa, e explorar os problemas mais em profundidade. E este mapa aqui que está, é um mapa que tem a ver não apenas com a construção de representações, neste caso, a construção de representações associadas a esta parte direita, Motion Description. Portanto, repare, Helena, e pode-me chamar João, não precisa chamar assim o professor. O que está aqui representado são os chamados motion maps, diferentes posições de um objeto. O objeto já foi abstraído, já é um ponto. E estão a associar com esse objeto parâmetros de representação do movimento, apenas do movimento. Não há uma única força representada neste esquema. Okay? Só velocidades e acelerações. E estão representados diferentes tipos de movimento, o que para nós universitários já é um bocadinho limitador, porque a gente tem mecânica para ensinar que nem todos os movimentos são deste tipo, mas de facto o que está representado aqui é um dos esquemas mentais que nós também ensinamos aos nossos estudantes que devem construir para representar os parâmetros associados ao movimento. Portanto, a posição está representada correspondente a vários instantes, é preciso que o estudante aprenda a reconhecer o que está a ver ali ao filme do movimento e que são instantes diferentes, e estão representadas as velocidades e ao mesmo tempo, por exemplo, neste caso, as acelerações. Neste caso, o movimento circular e o movimento uniforme. Um outro aspecto desta apresentação tem a ver com as chamadas ramificações. A tal evocação, depois dos resultados, que são utilizados na resolução dos problemas. Portanto, o que David Essence tenta fazer com este motion maps e com outros relativos depois a interações, eu posso depois construir representações distintas destas, onde me aparecem as interações, onde me aparecem as forças. Por exemplo, no próximo movimento do projeto, eu poderia apresentar apenas a força nesta situação. Mas uma das coisas que eles nunca fazem é representar as forças e representar os movimentos cinemáticos no mesmo sistema. Portanto, aí vão passar para os diagramas do corpo livre, no qual representam as interações e identificam não apenas as forças, mas como os agentes responsáveis pelas forças e os objetos onde são identificados. E depois aqui têm identificados alguns dos resultados fundamentais associados a este movimento e isto faz parte do que o estudante tem disponível para a resolução do problema. Portanto, isto com uma instrução explícita sobre a construção dos modelos é aquilo que eu referi, que é um enfoque no esquemata, ou seja, um enfoque no esquema, na tentativa de, através deste processo, de uma atenção explícita a este processo, construir na cabeça dos estudantes coisas mais parecidas, mais ricas do que os esquemas que normalmente eles representam. Deixe-me dar o exemplo que eu dei há bocado aqui. Um esquema mental de um estudante, no que diz respeito ao centro de massa, pode-se referir a isto apenas. Centro de massa, posição. Mas o que é preciso para ser capaz de resolver um problema é obrigar a integrar um conjunto mais vasto de conceitos que eu tentei representar aqui de uma maneira. Tentei reproduzir o que está mais ou menos na minha cabeça. Mas está de uma maneira quase automática, acredita. É praticamente automática. Primeiro, porque fui eu que escrevi o problema. Segundo, porque efetivamente a minha experiência e a experiência dos escritos têm de facto essas estruturas, exatamente como no caso dos jogadores dos mestres de xadrez, eles têm. Eles sabem que tipo de certeza que o mestre de xadrez sabe qual foi a abertura que foi feita para chegar àquela posição. Porque o tipo de abertura, e as aberturas são os 7, 8 primeiros movimentos, vão determinar o tipo de estruturas que uma pessoa vai observar. E esse tipo de conhecimento que os estudantes têm que adquirir
e que quando nós não damos a instrução explícita, muitas vezes não atingem. Então, não se plaga de chaves, como eu referi. E, portanto, isto poderia ser parte do esquema que eu podia construir este conhecimento para os meus estudantes, para que, efetivamente, aquele tipo de pergunta, aquele óbvio, se tornasse efetivamente para os meus estudantes. Portanto, não é que depois eu fico desesperado. É óbvio que eu vou ver um exame e dois terços dos estudantes não conseguiram responder a esta pergunta. E podem acreditar que isto foi feito. Este conceito é fundamental, não aparece em muitos livros, mas é muito mais importante que o conceito de posição de centro de massa. A ideia é que a velocidade do centro de massa modificada com massa é, no momento total do sistema, um conceito muito mais importante do que o conceito de posição de centro de massa. Eu posso passar-me pelo centro e falar de posição de centro de massa. Mas isto, de facto, é muito importante. Isto foi feito, mas os estudantes não têm a capacidade autónoma, aparentemente, de reconstruir estes sistemas, até porque. Isto é outro aspecto que eu não referi, isto demora tempo. Eu tive estudantes, deixa-me contar esta história. Eu tive uma estudante a quem, na segunda vez que tentou fazer a cadeira, chumbou na época normal. Chumbou na época de e chumbou na época especial. A pobre, era uma rapariga, só tinha que fazer aquela cadeira para ficar com a licença. E eu não consegui dar o nome. Portanto, eu tinha criado uma inimiga, porque ela teve que estar um ano. No ano seguinte, no semestre seguinte, ela criou uma portuguesa. Escreveu-me a agradecer por ter reprovado e que disse que só no terceiro semestre de frequência da cadeira é que ela realmente conseguiu começar a compreender e ser capaz de trabalhar os problemas do texto de texto com os outros. Portanto, eu pensava que tinha enviado uma amiga para reprová-la, e efetivamente ela escreveu-me um e-mail muito simpático quando conseguiu fazer a cadeira. Porquê? Nem sempre o tempo que nós damos é suficiente para que esta construção ocorra. E às vezes é preciso, pelo menos em Portugal, uma vez que nós não damos uma atenção específica, alguns estudantes conseguem, de facto, ao fim de alguma coisa. Mas estão a ver, foi uma situação de uma senhora que aprovou três vezes, fazia uma interpretação, e uma opção de PEC 18, não me dava, assim, certo. Mas a moção de PEC 18 não conseguia, de facto, fazer, mas acabou de fazer a disciplina com muito mais satisfação. E com outro tipo de compreensão. Mas também teve muito a ver com a interação do mundo, dos nossos estudantes. Só os nossos estudantes a propósito. Isto é uma experiência que nós temos visto. Interação um a um, portanto, a chamada aula de dúvidas, só é procurada pelos nossos estudantes. Os estudantes, mesmo também de dificuldades, não procuram e recusam esse tipo de discussão. E isso é muito diferente do que acontece. Estados Unidos, em particular, os estudantes são bastante mais exigentes. Eu ensinei nos Estados Unidos e numa sessão de dúvidas nunca, que eu era obrigado a fazer no laboratório, numa sala de aula, não podia fazer no momento, como fazem muitos dos professores, eu tinha sentido que tinha estudado. Em todas. Muito bem. Mais perguntas? O tempo que nós já ultrapassamos, já é proporcional ao entusiasmo e ao interesse que a palestra suscitou. Era só uma questão relativamente aos modelos mentais, portanto, já são extremamente importantes, portanto, e nós como professores começamos a perceber que ensinar, no fundo, é propiciar um ambiente para que o aluno consiga desenvolver modelos mentais. Não, a questão que eu coloco é, normalmente essas teorias são aplicadas ou são desenvolvidas a nível universitário, já são implementadas a nível secundário, não será necessário começar a aplicar todo esse conhecimento a partir do infantário, por exemplo, em que o aluno, a pessoa começa a desenvolver o hábito, não é, de criar modelos mentais, porque isso tem a ver com o desenvolvimento do raciocínio lógico formal. Portanto, por exemplo, o exemplo que deu da sua aluna, que demorou mais tempo, provavelmente esse mais tempo é que só
começou a ter esse hábito de desenvolver modelos mentais só na faculdade. Provavelmente é o que acontece com a maior parte das pessoas, porque quando surge a necessidade, não é? A pessoa tem que começar a puxar pelos neurónios. Porque a maior parte dos alunos tem um percurso escolar que só desenvolve vícios mentais, portanto, não desenvolve modelos mentais. E eu penso que era importante começar a pensar nisso também, não só pensar nessas teorias a partir do secundário, mas sim ir muito mais além. E outra questão que eu queria colocar é, pronto, mostrou aqueles esquemas que são fundamentais para criar, para tentar criar modelos mentais nos alunos. Até que ponto, por exemplo, o Mazur usa, lá em Harvard, simulações para desenvolver esses modelos mentais? Deixe-me só responder, começar por responder à pergunta que não respondi a si há bocado. Eu não me preocupei muito com a parte das atividades laboratoriais, por uma razão simples, é porque eu não as tenho na disciplina de mecânica. Eu, neste momento, é isso que eu estou a tentar resolver. Não as tenho nem as vou ter, não é? Mas, efetivamente, essa parte é muito importante e, nas aulas, por exemplo, do Mazur, isso é uma componente importante da parte de aprendizagem. Portanto, não é explícita. Os alunos estão a trabalhar em grupo, às vezes fazem experiências, outras vezes não fazem, fundamentalmente. Mas é uma parte absolutamente fundamental na reconstrução desses modelos. Os estudantes já usam os neurónios e já têm modelos mentais. O que eles não têm são os modelos mentais científicos, não têm os modelos mentais do cientista. E isso envolve níveis de abstração que têm que ser adequados à idade. Eu não sou psicólogo, sei seguramente que uma criança de 10 anos não tem a possibilidade de construir, em geral, o tipo de modelos mentais de abstração que nós conhecemos. Deixe-me só de fazer uma observação aqui que é curiosa, que é a seguinte. Normalmente, a construção de modelos mentais, há quem diga, a gente nunca aprende nada de novo. Só modifica aquilo que já sabe. Dou-lhe um exemplo. Um dos problemas que os alunos têm no secundário e no universitário é o cálculo vetorial. O cálculo vetorial é um problema para muitos estudantes. Mas, no entanto, o cálculo vetorial não é uma coisa completamente nova. Porque aparecem lá somas, produtos, multiplicação por escalares, exatamente, portanto, muitos dos conceitos já vêm de trabalhar com números. Aliás, trabalhar com números negativos ou vetores a uma dimensão, com números relativos, portanto, em Z ou vetores, é essencialmente a mesma coisa. Portanto, nós não aprendemos nada de novo. Portanto, a questão aqui não é dar um modelo mental ao estudante. É o estudante incorporar no seu modelo alguma informação que ele não tinha e que pode vir precisamente de observação e discussão detalhada de uma atividade experimental e modificar esse modelo e ir regularmente fazendo essa reconstrução. Mas eu não consigo dar-lhe, eu não posso apresentar um modelo mental dado. Portanto, este é o modelo da física newtoniana. Aprende-o e resolve os problemas. Não funciona assim. E por isso é que aquela aluna e ela tinha tanta dificuldade. Porque o que ela não estava a conseguir é incluir no seu modelo mental, que já existe, porque já ela tem memória de longo prazo, quando se fala em bolas, objetos, planos inclinados, ela chama qualquer coisa. Mas o que ela tem dificuldade é precisamente incluir a informação que o professor está a dar nessa intuição e reconstruir a intuição. Outra das dificuldades muito grandes que os meus alunos têm é quando eu lhes ensino relatividade. E não é a matemática. Os alunos que eu vos mostrei ali, que reprovam 3/4, são alunos de matemática. E os alunos de matemática frequentam a minha disciplina no segundo ano deles. Têm muito mais preparação matemática que os meus alunos, que os alunos de física e de engenharia física, que estão a frequentá-la no primeiro ano do curso e ainda não tiveram cálculo 1, cálculo 2 e álgebra linear, geometria analítica. E, no entanto, os alunos de matemática têm muito mais dificuldade. Portanto, não é a matemática a dificuldade. É, efetivamente, a reconstrução e a integração, sobretudo, como está a dizer, a integração do corpo. E isso tem que ser feito de uma maneira gradual. Desde a primária, acredito que sim, mas é preciso saber exatamente o que é possível fazer em cada idade
Nesta idade, já estamos na idade de raciocínio lógico, formal e abstrato, e é isso que estamos a tentar construir com os nossos estudantes, porque precisamente aquela atividade de modeling que o SNIS faz vai representar uma situação rica de contexto através da construção de um modelo completamente abstrato, em que só há pontos e partículas e vetores e coisas desse género para resolver o problema. Portanto, concordo consigo, mas também não lhe sei dizer, eu não teria capacidade para trabalhar com crianças da primária ou mesmo do básico, porque não sei exatamente o que é que faço. A Ana Rita faz praticamente todas as aulas em atividade laboratorial, neste momento no ensino dela no secundário. Estava a fazer uma aula laboratorial, uma aula normal, em estações, mas praticamente todas as aulas estão a ser construídas em base em atividades laboratoriais. Portanto, os alunos circulam entre diferentes estações e é esse o modelo que ela está a seguir e é o modelo que ela quer adaptar e continuar a desenvolver com base na experiência que teve em Harvard. Infelizmente, vamos ter que... ceder a sala para o seguinte. Vamos agradecer mais uma vez ao professor Lopes Cristiano. E peço desculpa de terem ficado sem o café.